comissário da Filarmónica, advogado de locais. Olhando então para o aniversário, olhar para a história. Olhar para a história é recordar que carregamos muitos anos, muitas pessoas, muito trabalho, mas também muita alegria. E isso tudo colocamos também nessa celebração do altar. Para mais ninguém celebrarmos esses santos mistérios, essa celebração, vamos reconhecer que somos pecadores. Enquanto a igreja comemora
assume a ressurreição de Jesus Cristo. E irmãos, assumir a ressurreição de Jesus Cristo é assumir a alegria plena na vossa vida. O Senhor venceu a morte. O Senhor venceu tudo o que havia para vencer neste mundo. Certamente, cada um de vós passa por dificuldades, a própria instituição passa por dificuldades, mas todas essas dificuldades em Jesus já estão vencidas e ultrapassadas. Porque a nossa vitória está no mundo que há de vir. Somos peregrinos nesta terra. E todos os sofrimentos do tempo presente não se comparam com a grande glória que o Senhor tem para todos nós na vida eterna. E a palavra é muito clara. O Senhor convida a que os discípulos lancem a rede para o outro lado. E isto é uma palavra muito, muito significativa que partilho com vocês. Os discípulos andaram a pescar toda a noite. Pedro disse assim, vou pescar. E os outros dizem, olha, vou contigo também. E pelas nossas forças, nós vamos apanhar peixe. E foram e tiveram toda a noite na labuta. E se calhar até usaram os truques todos que sabiam. Levaram se calhar aquele isco secreto. E ficaram toda a noite, fruto das suas forças, a tentar apanhar peixe. E passaram a noite em claro e chegaram perto de terra, alguém de terra, e disse assim, rapazes, temos já alguma coisa para comer? E eles disseram, não temos nada. Foi uma noite de trabalho em vão. E aquele homem que estava na margem disse assim, lancei a rede para a direita do barco. E a rede ficou cheia de peixe. O que é que essa pequena história quer dizer a cada um de vós e a mim também? Quer dizer que muitas vezes nós pensamos que as grandes coisas que vamos conseguir neste mundo é fruto do nosso trabalho, do nosso empenho, do nosso esforço. E o que a palavra diz é que quando tu achas que podes muito, que é com a tua força que vais receber a bênção, que é com a tua força que vais receber os frutos, que vais ser abençoado, que vais obter grandes graças na tua vida, estás errado. Tu vais ficar com o teu arco cheio de peixe verdadeiramente, com o alimento que te sacia verdadeiramente, que te dá a verdadeira felicidade, é quando fizeres a vontade de Deus. É difícil, e foi difícil certamente para aqueles homens, lançar a rede para a direita do barco, só porque houve alguém na margem que disse. Mas muitas vezes o Senhor diz-te, faz isso. Tem a capacidade de perdoar o teu irmão. Esquece aquele problema. E se tu aceitares este desafio que o Senhor faz na tua vida, vais encontrar uma paz, uma graça maior do que aquela que é fruto do teu trabalho. Não sei se já vos aconteceu, muitas vezes a gente trabalha, as coisas correm muito bem, todas as pessoas dizem que correu bem, recebes a tua taça e depois estás a mostrar de começar a trabalhar outra vez porque já esqueceu, já é passado. Mas na nossa relação com Deus não é assim. Quando tu atinges a graça de Deus, é um momento que fica gravado no teu coração e que te leva à vida eterna. E que te leva à vida eterna. Fica aqui também esse desafio a cada um de vós e olhando também para todos e tendo presente também todos aqueles que já trabalharam nesta fila harmónica, que já não estão entre nós, que também deram muito do seu trabalho. Que nós tenhamos presente que também levamos o trabalho dessas pessoas hoje nas vossas atuações, no vosso trabalho para que a Filarmónica cada vez mais se mantenha, cresça, seja também um instrumento para a glória de Deus, pela formação que dá aos jovens, transmitido valores, o amor pela arte, mas sobretudo aqueles momentos de oração que proporciona na animação dos areiais, sobretudo das exposições. Não vos esqueçais que cada um de vós leva isso também convosco, mas levai isso como uma vontade de Deus. Assim que virdes que não é da vontade de Deus e que não é Deus que vos está a guiar e a conduzir, e
e a fazer com que aconteça, às vezes o impossível, às vezes o impossível. Quando não viram que é Deus, quer dizer que é necessário refletir e colocar Deus mais presente, acreditar que Ele providencia. E é necessário muitas vezes nós pensarmos na nossa vida e refletirmos a nossa vida sobre esses aspectos. 105 anos, parabéns. Parabéns por essa data. E que continua, porque é certamente da vontade de Deus e também de cada um de vós. Hoje tem um papel nesta beleza que se quer a liturgia, que se quer os atos religiosos. E o Senhor ama-vos tanto, que vos quer salvar e vos obrigou hoje a trazer-vos aqui. Como o Senhor gosta de vocês. Utilizou o aniversário da Filarmónica para vos trazer a esta sexta-feira da oitava. Dou graças a Deus por isso. Todos os dias dessa oitava, celebrei a Eucaristia com bastantes pessoas. O Senhor gosta de mim e gosta de vocês. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Thank you.
mensagem protestante. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vida em paz e o Senhor vos acompanha. Aleluia, aleluia.